Falando em solidariedade, e para quem gosta de futebol, gente, no próximo dia 7, agora sexta-feira, acontece um torneio solidário da Páscoa em prol das crianças do bairro Osmar Dutra e região. O Israel Espínola tem as informações pra gente deste torneio. E no próximo dia 7 de abril acontece o terceiro torneio de futebol de salão solidário. É isso mesmo, para arrecadar chocolates para as crianças do bairro Osmar Dutra e região. Sobre este assunto, eu converso aqui com o Juninho TL, o organizador deste torneio. Quantas equipes estão previstas? Bom dia, Israel, bom dia a todos. É Mais um ano aí, fazendo a terceira edição do torneio de futsal solidário. É, o torneio terá a participação de, de 12 equipes onde cada equipe deverá doar no máximo 10 caixas de bombom. Esses bombom arrecadados serão é, doado ali para o bairro Rosmarduta e para o bairro Vizinho. É, as premiações é, serão troféu e medalha para o primeiro, segundo e terceiro. E quero aqui já agradecer o apoio da Sejuvel, que vai estar apoiando esse torneio aí. Agora, o diferencial deste ano é que não acontece, o torneio não vai acontecer no terrão e sim no local bem apropriado. Sim, geralmente todo torneio solidário eu faço na quadra, como faço também a Páscoa, faço o Dia das Crianças e também faço o Natal solidário. Então eu deixo para fazer os torneios beneficentes na quadra, no futsal. Ou seja, vai acontecer aqui no ginásio da professora Cacilda Acre Rocha. Isso, dia, dia 7 aqui no ginásio, a partir das 19 horas. É, é um torneio com 12 equipes, é um dia só de torneio, na sexta-feira à noite, mata-mata, é, perdeu, tá fora. E cada jogo é tempo de 15 minutos. As inscrições devo fazer aonde? As inscrições faz comigo mesmo. É, no dia 6 eu já vou estar tá marcando o, o, a reunião, onde nós vai estar tá, é, fazendo o sorteio e onde eu vou estar tá recolhendo as caixas de bombom. Tá certo, Juninho, obrigado pela informação. Então tá aí, então no dia 7 de abril aí o terceiro torneio de futebol de salão aqui no ginásio Professora Cacilda Acre Rocha, e é beneficente. Volta aos estúdios.